Apartamento de um em Benfica, numa zona central. Tivemos a sala bastante espaçosa. WC. Quarto com chão em parquê com acesso à varanda. Roupeiro no hall. Cozinha com despensa, com bastante luminosidade e porta com acesso à varanda. Este apartamento dispõe de um lugar de parqueamento. É excelente para investimento ou para habitação própria. Se já saber mais sobre este imóvel, contacte o site da Prédio Pereira, www.prediopereira, e de Eduardo, consultor imobiliário Prédio Pereira.